Enero, 9, Sevilla, 12, Madrid, 14, 15, Lanzarote, Lisboa, febrero, 16, 1, grabación Granada, con Zapatero, 9, Madrid, 27, Club de Bellas Artes, grabación de programa de la alemán. En el día 27 partimos para Manchester, Edimburgo, Liverpool y Londres. Começa a parecer-me absurda esta maneira de viver. Vinte e seis de março. Viagem esgotante, horas que parecem não ter fim. Trinta e um de março. Entre as 9:30 da manhã e a 1 hora da tarde, 4 entrevistas. Não sei que diabo de interesse possam ter ainda declarações tantas vezes repetidas. Nove de novembro. A recepção durou 3 horas. Cansei-me de sorrir, do esforço de parecer inteligente. 16 de novembro. Viagem para Roma. Pela terceira vez faço anos no ar. Ah, e porquê? Porquê que você trabalha tanto? Não é porque uma pessoa vá salvar o mundo com aquilo que escreve. Também não se sabe se vai salvar-se a si mesmo. Simplesmente tem que fazer aquilo que tem que fazer. 14 de junho. Eu regresso a Lanzarote. Faz anos que conheci Pilar. Entro em casa com alegria.